Que anima, que te leva pra longe, que te faz viajar, que te leva pra cima. Música pra te animar nesse final de tarde de domingo. Muito boa noite pra todo mundo. A partir de agora tem live Shawk Mali no oferecimento de Dizal, Contemplações e Consórcios, Clínicas Sem Dor do Dr. Kleber, Clay Soluções Informática e CS Segurança. A partir de agora já sabe como é que é o pique, já sabe como a coisa funciona, né? Assim, muita música das antigas, interação e, claro, novidade. E é só isso? Não. Tem pendrive pra quem participa com a gente no chat. E por falar em chat, daqui a pouquinho o DJ Mali vai botar uma novidade aqui, ó.
vai aparecer a tua foto, você que tá curtindo aí com a gente, vai aparecer a sua foto aqui na tela, e você que curte a live Chalkma ali na TV, agora você já pode interagir, que a tua interação, o teu recado, o teu reclame vai aparecer aqui, ó, na tela, beleza? Daqui a pouco vai aparecer aqui o chat. E pendrive? Tem pendrive pra macharada, pendrive pra mulherada que participa no chat do canal DJ Chalk Fortaleza. Pra você que não é inscrito, dá essa moral, se inscreve aí no canal DJ Chalk Fortaleza, clica no sininho, já deixa o sininho habilitado, porque toda vez que a gente botar alguma coisa nova no canal, e tem muita coisa bacana, inclusive as lives, você já recebe a notificação aí no seu celular, enfim. Muito boa tarde pra todo mundo, e hoje tem DJ, participação especial, como sempre. A ideia da nossa live é sempre trazer participações de DJs bons, DJs profissas, cara que faz a diferença nas noites de Fortaleza e no estado de Ceará com flashback, música atual, enfim. Hoje tem, sabe quem? Um camarada que é DJ e produtor e já tem uma vasta caminhada aí pelo mundo da música, pelas noites de Fortaleza, nos bailes, nas festas, nas boates. Daqui a pouco tem ele, DJ Júnior Fama. Daqui a pouco não, vou fazer o seguinte, hoje eu vou fazer diferente. Vamos trazer logo ele, papo com o nosso amigo DJ Júnior Fama. Muito boa tarde, meu amigo DJ Júnior Fama. Prazerzão, obrigado por ter aceitado o nosso convite. Prazer em receber você aqui na live de hoje. Cumprimenta a galera e diz aí o que, que tem de bom pra essa rapaziada. É isso aí, rapaziada. Boa tarde, bom fim de tarde, né? Estamos aqui na live aqui do meu parceiro aqui, DJ Chalk, parceiro de longa data, DJ Mali também, né? Daqui a pouco tem muita novidade pra galera, certo? Tem lançamento de canal hoje também, do meu canal, daqui a pouco, certo? E vai ter muito funk da antiga, Miami, freestyle, rasteiro. Vai rolar muita coisa boa aqui hoje pra rapaziada. Valeu, então? Fica aí conectado aí, espalha pra geral que hoje a chapa vai esquentar, valeu? É isso aí, compartilha pra geral, compartilha no teu Facebook, no Instagram, no WhatsApp, nos grupos da família, do grupo da galera do trabalho, dá essa moral, dá essa força pra gente, porque aí até umas horas tá rolando muita coisa boa. Hoje tem DJ Júnior Fama, tem daqui a pouco DJ Chalk, DJ Maurício Silva, o Mali dos Piratas, tem muita coisa bacana, inclusive o lançamento do canal Funk na Veia, do nosso parceiro Júnior Fama. Daqui a pouco a gente vai falar sobre isso, vamos bater um papo com o Júnior Fama sobre a história, a carreira do Júnior Fama. Também daqui a pouco a gente vai entrar com algumas novidades, você vai perceber aí na tela. A gente fez o seguinte, galera, a gente percebeu que a live tá sendo muito curtida, muita gente participando, muita gente interagindo, muita gente ligada na gente. Depois que termina a live, amanhã, segunda, terça, quarta, quinta, enfim, durante toda a semana e por muito tempo, a galera ainda entra no canal para assistir a live. Galera que não assistiu hoje, vai assistir depois. Então, pensando nisso, a gente vai trabalhar a questão da utilidade pública. É importante a gente ser útil, né? Poder servir, poder dar um recado positivo para as pessoas. Então, a partir de hoje, você vai ver alguns vídeos entrando aqui na nossa live em alguns momentos sobre utilidade pública. Questão de doação de sangue, questão de violência contra menor, contra adolescentes, violência contra mulher, campanhas publicitárias voltada para a utilidade pública, beleza? E também tem um quadro especial, um quadro que eu fiz com muito carinho. Esses últimos dias eu estava trabalhando nesse quadro. A gente produziu um quadro chamado Você Sabia. A palavra Você Sabia é uma expressão, a expressão mais antiga para quando você quer passar uma informação. Não é assim? A palavra Você Sabia, né? Você sabia? Você sabia disso? Né? Quando alguém conta uma fofoca, a mulher, a tua vizinha aí, ei, tu sabia? Então, quando alguém quer dar uma informação, a pessoa pergunta se você sabia. E essa expressão é usada no Brasil inteiro, em programas de rádio, em programas de TV, no YouTube, nos programas do YouTube. E a gente pegou essa ideia do Você Sabia e vamos adaptar para nossa live. Hoje tem quadros do Você Sabia, onde você vai ficar sabendo de curiosidades dos artistas do flashback, as músicas das antigas que a gente toca aqui na nossa live e você gosta de ouvir. Já falei demais, né? Então, se liga, curte aí, compartilha pra toda a galera, porque agora tem nosso parceiro DJ Júnior Fama tocando muita música pra você. Vai, DJ!
team, I rock a mic like a vandal. Lock DJ, a stage, and wax a jump like a candle. Rush the speaker that booms, I'm killing your brain like a poisonous mushroom. Deadly, when I play a dope melody, anything less than the best is a felony. Love it or leave it, you better gain weight. You better hit the pools, out the kids don't play. And if there was a problem, yo, I'll solve it. Check out the hook while my DJ revolves it. Let's get
Trading House. Cause let me tell you, homeboys, with some flesh, this is the perfect time for you to view the beautiful bodies of the girls of the West. And they're in control, draped in lots of gold, cooling hard and bold, and every eye is on them on the beach as they stroll. Vamos esquentar esse negócio aqui, vamos? Vamos esquentar esse bagulho aqui? Vamos lá então!
still going on, and all my friends, they're ready to go. You turn around, oh, I smile at you. That's when you shy down. I give you all these clues, and you still don't know what to do. To trace a way down low. In every breath, I think of you. So many words I could say. Something to bring your guard down low. So much to gain, nothing to lose. Take a chance. Should have done this long before.
Comentando aqui no Facebook, no WhatsApp. Muito bom mesmo. Deixa eu te fazer uma pergunta, DJ. Quando foi que despertou em ti, assim, com quantos anos de idade? Duas perguntas. Com quantos anos de idade e qual a primeira música que tu ouviu e disse assim, bateu. Bateu e ficou e eu quero viver com isso aqui. Viver da música, fazer música, tocar música pra galera. Cara, na verdade, minha paixão por essa vertente, né, o funk, o Miami freestyle, enfim, rasteiro, começou aos 7 anos de idade. 7 anos de idade e quando eu escutei o meu primeiro hit que eu escutei de um disco da Furacão 2000, It's Automatic. Aí, cara, eu escutei ela a primeira vez num vizinho lá de casa, da casa da minha mãe, né? Eu escutei, ele tinha esse disco da Furacão 2000, quando eu falei, ele pegou... Aí eu olhei, escutei aquele negócio, eu peguei... Que é isso, irmão? Eu fui lá na casa dele, porque eu cheguei lá, tinha uma galera dançando na sala da casa dele. It's Automatic, vixe, meu, aí eu pirei, tá ligado? Aí até hoje, aí quando foi com 7 anos de idade, eu me tornei só um espectador de baile, dos 10 anos pra lá. E comecei a curtir mesmo essa vertente do funk. Bom, é impressionante como o poder dessa música, It's Automatic, do freestyle, ele tem essa capacidade. Já vários DJs que eu conheço comentam isso, que foi a primeira música, então é muito comum, porque realmente é uma música icônica, uma música muito impactante, que bate, veio pra ficar mesmo, né? DJ, vocês desculpem, a gente tá dividindo o microfone, eu vou esclarecer pra vocês. A gente entrou um pouco mais tarde porque a gente tava buscando aqui tentar melhorar o 3 microfones, mas acaba que os dois deram bugado aqui. Bugou 2 microfones e ficou só com esse. A gente vai tentar dividir aqui pra fazer da melhor forma pra você. DJ, nesse período, você olhando lá pra trás, pro início, quando você disse assim, pensou assim, vou começar, vou trabalhar, vou pesquisar, vou treinar. Qual foi a pessoa que te deu assim, a oportunidade que você disse, esse cara foi fundamental, essa pessoa foi determinante na minha carreira, na minha vida de DJ? Como eu tava falando agora, vi vários DJs, né, trabalho de vários DJs e tudo, mas o DJ que me deu a oportunidade, a primeira oportunidade, chama-se DJ Jacaré. DJ Jacaré foi o cara que me deu a oportunidade, lá na Cruzada FM, você se lembra, foi o nosso início. Pra quem não sabe, meu início do show foi na Cruzada FM, na Messejana. 97, 98. E foi a minha primeira oportunidade, foi o DJ Jacaré que me deu.
Ah, gratidão é importante, gratidão é importante. Isso aí, um dia a gente estava lembrando, eu e o Fama, sobre aquela história, né? É, pra quem não sabe, a gente realmente começou na Cruzada FM, a rádio de Messejana aqui, que tocou muito, deu oportunidade pra muita gente. E o Jacaré na época fazia um programa do Agito Jovem, era Agito Jovem? Isso, pronto. E aí eu fazia um programa de flashback já, as músicas 80 e 70. Depois fiz um programa de reggae, que foi o Dance Reggae. E depois fiz um programa de o Mega Dance, que trazia as músicas da atualidade na época. Muito bom lembrar. Um abração pra galera da TV da Cruzada FM, que ainda existe ainda, eu acho. É, né? Seu Arthur, a Isabel, Leno Mazei. Muita gente passou pela Cruzada FM. Me diga aí, que pra refrescar aqui, eu tô lembrando de alguns, mas me diga algumas pessoas que naquela época já estavam tocando com a gente na Cruzada FM, 97, 98. Cara, quem começou com a gente ali, muitos passaram por lá, né? Junior The Best passou por lá também, né? Já tinha uma história antes, mas ele passou por lá. Junior The Best, DJ Cadinho. Quem mais? Cadinho, Gleidson Max também passou por lá. Foi uma escola pro Gleidson Max também. Né? Fernando Pimentel passou por lá também. J. Oliveira, um abraço pro J. Oliveira. Um abraço pra ti, Leno Mazen. Grande Leno também. Leno, cara, passou muita gente boa nessa rádio. Passou muita gente boa nessa rádio e foi uma escola. E hoje a gente tá aqui pra contar a história. Verdade, pra quem vê a gente tocando hoje, nunca viu, vai numa festa e vê assim, ah, esse cara, quem é esse cara, de onde vem esse cara? Pronto, agora já sabem que esses dois caras não começaram ontem, né, cara? A gente tava ralando faz tempo. Deixa eu falar uma coisa pra você, falar de coisa boa, falar de sonhos. Pra você que tem um sonho da casa própria, do carro novo, da moto nova e não tem paciência, não tem saco, não consegue juntar dinheiro como eu não consigo, sinceramente. Além de ser pouco, não dá pra juntar. Se você tem essa dificuldade de juntar dinheiro pra realizar seu sonho, eu indico você fazer um consórcio na Disal Contemplações e Consórcios. A Disal Contemplações e Consórcios vem realizando o sonho de muita gente há vários anos em todo o Brasil. Todos os dias, a Disal Contemplações e Consórcios realiza o sonho da casa nova, da casa própria, do carro novo, da moto nova. Pra quem junta um pouquinho, tem um sonho de realizar o sonho daquele bem. E aí a galera da Disal tá pra dar essa força. Primeiro eles te dão uma consultoria financeira, te explica como você trabalhar melhor o seu dinheiro, independente de quanto que você ganhe. E depois ele vai te dar o suporte pra você conseguir realizar o sonho através de um consórcio em que você não tem que pagar absurdos de juros, um valor expressivo lá em cima, como acontece no financiamento. Financiamento, você faz o financiamento de um carro e paga 3. Absurdo. Juros que você não sabe para onde vai e o banco não te explica. Na Disal Contemplações e Consórcio, isso é coisa do passado. Você consegue realizar o seu sonho da casa própria, do carro novo, da moto nova, sem ter que pagar absurdos, pagando de forma leve, suave, pequenas prestações, sem muitos juros. E detalhe, no segundo mês você já pode estar de posse do seu carro, da sua moto. Não perde tempo. Liga já para Disal Contemplações e Consórcio, que o Cícero, vendedor autorizado da Disal, está esperando pela sua ligação. Você liga 9964-1492. Vou repetir, você liga 9964-1492. Ficou curioso? Liga pro Cícero e diz: Cícero, como é essa história? Eu tô a fim de comprar meu carro, minha moto, tenho uma empresazinha, tenho um negócio, tenho um comércio, preciso também comprar meu carro pra minha empresa, quero trabalhar de aplicativo, quero comprar meu carro pro aplicativo, minha moto. Não esquece, a sacada é Disal Contemplações e Consórcio, 9964. E você que não é inscrito no canal, se inscreve, taca o dedo no sininho e toda vez que acontecer a bagaça aqui, você recebe notificação. Fica com o DJ Júnior Fama, que tem muita música. Transformers, man. What? The cat is back. The Transformers, man, is bad, man. Can you do it, dog? Yeah. So, I am Megatron, leader of the Decepticons. I want to teach you a new dance called the Transformer. Now listen up, everybody, here's a brand new dance. It's
with style, cool performance, and tip with elegance. Now the beat that you hear is what you're doing it off. Just pump that body in a transformation like the boss. I am Mega John Master, I'm the dancing inventor. I injected and perfected, now I'm the presenter. If you do it with some action, you'll gain satisfaction. Just look up at your partner's face, see the reaction. The party is in service, so take notes on my direction. Cause a riot, don't be quiet, do it with some affection. First, amplify bass and highs, but you must know, if you turn your volume past 10, your speakers will blow. Now let's do the transformer, get that body in position. Shake that bottom like a madman to the beat of my technician. Put your arms folded in your chest and break it on down. At the same time, your bottom is pumping to my sounds. Be erotic and exotic as if you're reborn. DJ Needle, stop the music, now transform. Bangles in the pair of balls. When you see us pulling up down the avenue, like we are stars.
agora o ritmo vai ficar frenético. DJ Júnior Fama. Dance, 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 dance
chat, and you got to fix your boot chat. Come on, baby, come on, dance with too much booty in your pants. Dance, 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 dance
Com a sua ajuda, eu estou aqui hoje. Você pode ajudar a salvar vidas. Seja um doador de sangue. Campanha Solidariedade que corre nas veias. Com a sua ajuda, eu realizei o sonho de me tornar uma professora. Com a sua ajuda, eu pude ter mais tempo para ficar com a minha família. Não todo domingo, mas sempre que tem a gente divulga nas redes sociais pra você ficar sabendo e curtir muita música, como hoje tá acontecendo aqui. É muito som das antigas, muito som massa. É ou não é? DJ Júnior Fama com a gente aqui hoje, dando o ar da graça, fazendo as suas mixagens, porque aqui é assim, irmãozinho. Só vem se souber fazer a parada gerar. A Live Shawk Mali no oferecimento de Dizal, Contemplações e Consórcios, Clínica Sem Dor, Clay, Soluções Informáticas e CS Segurança. Falar em clínica sem dor, vou fazer uma coisa, perguntar uma coisa pra você. Quando tem alguém doente na sua família precisando de um atendimento médico, você não vai levar pra qualquer pessoa. Você tem que levar pra pessoas especializadas, pessoas capacitadas, formadas, com direito e dever pra fazer aquilo, beleza? Essa é a dica que eu tenho pra você quando for precisar de fazer pilates ou fisioterapia. Lá na Jurema, na Calcaia, tem a clínica sem dor do Dr. Kleber. O cara é especializado em cuidar de fisioterapia, pilates, com a equipe super profissional, equipamentos de ponta e uma técnica inovadora que vem conquistando muita gente que precisa desse serviço, dessa especialidade. Portanto, quando você quiser tratar de fisioterapia e pilates, não procure qualquer um. Vá na Clínica Sem Dor do Dr. Kleber, na rua Araré 1739, no Parque Potira, na Calcaia. Clínica Sem Dor, do Dr. Kleber. Fazendo bem, sem olhar a quem. Agora vamos pro alô da galera, vamos mandar alô pra galera. A galera que tá prestigiando a gente tem que dar moral, tem que dizer quem tá aqui. E é um prazerzão ter vocês aqui com a gente, sempre nos finais da tarde de domingo. Um alôzão aí pro Manuel Nilson. É o Vinil DJ Mania, grande Fernando Pimentel, galera do Amigos Retrô, o Daniel, o Ronaldo, o Cromado, toda a galera lá do Amigos Retrô. A Adriana Maria, o Janísio Ferreira, espetacular, segundo o Janísio. Obrigado, Janísio, pela força. Clay Soluções Informática, grande Clay. Abração também pra Solange, também curtindo a gente. A Lu Rodrigues, a Dalvani Carvalho, curtindo a gente lá no São Bernardo. O Gleison Barreto, Vaniele Barros no Parque da Sema. Eduardo, Edu, curtindo a gente. Tchau, que você. Abração, irmãozinho. Deixa eu ver quem mais. Vamos lá, Gilson Melo, abração, Gilson, Daniel Mendes, Adriele Ferreira, Natécia Kelly, Gleison Barreto, vamos ver quem mais, vamos nessa, Lucineide Silva, vamos lá, Alisson Oliveira, abração, Alisson, curtindo a gente, Paulo Carneiro, vamos ver quem mais, Maria Iraneide, deixa eu ver quem mais, deixa eu passar aqui. Acho que eu pulei alguns. Ronaldo Brito. DJ Gibson curtindo a gente. Abração, DJ. DJ Vinelli também curtindo a gente. Maria Pereira. É muita gente curtindo a gente. Um abração pra toda a galera. Depois a gente volta com os alô. E você que tá curtindo a gente pelo Facebook. Ainda tá rolando no Face aí, DJ? Galera que tá curtindo no Facebook, beleza? Daqui a pouco dá uma passadinha lá no canal de DJ Shawk Fortaleza, porque se você só disser oi, boa noite, boa tarde, você já tá concorrendo a pendrive. É sim, a galera que tá curtindo no chat do canal de DJ Shawk Fortaleza tá concorrendo a pendrive. A macharada e a mulherada, beleza? Então fica ligado, porque ainda tem muita música, mas eu preciso fazer uma pergunta pro meu
grande DJ Fama, meu parceirinho das antigas, que hoje a gente tá tendo o prazer de receber aqui. Tava devendo essa visita e tem muita gente boa pra vir pra cá tocar pra você. Sempre que a gente anunciar, você sabe, tem coisa boa, tem cababão pra tocar pra gente. Beleza? DJ, tá no ponto aí? E aí, deixa eu perguntar uma coisa. Essa foto aqui, olha pra essa foto aqui. Me fale alguma coisa sobre essa foto. O que esse evento, o que essa festa representa pra você? É, DJ, assim, essa foto aqui, eu fui desafiado nessa festa, sabe? Fui desafiado nessa festa aqui, porque havia uma época que eu tava tocando também um funk atual, né? E tudo, e o dono do estabelecimento, né, da casa, duvidou que eu não tocava funk atual, sabe? E tinha uma galera boa lá, tava tocando no dia, né? Lara Schneider. Grande abraço, Lara. Abração. Tava Lara, tava outros DJs lá e tal. E ele me desafiou. Se tu conseguir fazer funk atual aqui, então é porque tu tá atualizado e tal. Aí eu, tá certo, vamos lá. Aí o dono me desafiou. Eu peguei e fui lá e fiz a festa. Tudo mixado em funk atual. E deu tudo certo, graças a Deus, e tamo aí fazendo nosso trabalho aí. Show de bola, show de bola. É pra isso que o DJ, quando é bom, quando é profissional, que sabe o que faz, que tem experiência, é pra isso que também ele serve, pra enfrentar os seus desafios. Rapaz, se ele é bom, ele vai fazer isso. Então, Fama mostrando pra que veio e mostrando pro cara, tô aqui. Porque quem é DJ toca em qualquer canto, em qualquer lugar, todo estilo de música, qualquer vertente. Não é assim? Boa, então DJ, tem mais alguma coisa aqui? Alguma coisa para dar recado? Manda um alô pra galera do Facebook aqui. Vem cá, deixa eu me ajeitar aí. Pra você que não é inscrito no canal, dá essa moral pra gente, dá essa força. Chega aí, ó. Se inscreve no canal. Só tacar o dedo se inscrever, já se inscreveu. Aproveita, aperta no sininho. Se inscreve, aproveita, aperta no sininho. E aí quando a gente for fazer alguma transmissão, colocar alguns vídeos, a semana vai ter muita coisa boa no canal, viu? Então, se inscreve lá e confere o nosso trabalho lá no... alusão pro galera do Pancadão dos Bailes, Cid SD, sempre dando moral pra galera, pra gente. William Rodrigues, abração, William. Também um alusão pra William Barros, da Máquina do Tempo, que sempre dá uma força pra gente. E a galera que tá curtindo a gente lá no Bar do Gil. Samuel Esteven também curtindo a gente. Samuel da Dalson Colchões, nossa próxima parceria. Já estamos amadurecendo. Samuel, vamos conversar sobre essa parceria da Dalson Colchões. Quero falar do seu produto aqui, porque eu já usei, sei que é bom. Então, vamos pra frente. DJ, deixa eu falar uma coisa. Eu ia esquecendo esse bloco, mas eu quero adiantar. Me fala um pouco sobre o teu canal. Tá com um canal novo? Qual é a proposta do canal? O que você tem pra falar pra galera sobre o canal Funk na Veia? Cara, é isso aí. Provavelmente na sexta-feira agora, a gente tá lançando nosso canal Funk na Veia com o intuito de colocar produções, para início, produções musicais dos DJs aqui de Fortaleza, ou então parceiros também do Rio, São Paulo, Recife, que também, né, produzem também. E futuramente também fazer lives, né, performance, também fazer o mesmo esquema que você faz aqui, né, chamar os profissionais para poder fazer sua participação e também postar minhas produções. Né? Também o intuito para início é mais a questão de divulgar a produção da galera, produção dos DJs, produção dos profissionais. Já ele já está ativo, só que ele vai ficar valendo mesmo na sexta-feira. O nome do canal vai ser Funk na Veia 85, entendeu? 85 referente ao código de área, que é Fortaleza, né? Então vai ser Funk na Veia 85 aqui vai ser na sexta-feira. Na sexta-feira às 7 da noite, não perca, sexta-feira, 7 da noite, lançamento do meu canal Funk na Veia 85. Valeu? É isso aí.
Então pronto, vamos fortalecer, galera. Vamos fortalecer o funk, vamos fortalecer os DJs cearense, vamos fortalecer o flashback, vamos todo mundo dar as mãos. Pra você que trabalha com isso, pra você que curte, vamos fortalecer. Sexta-feira, 7 horas da noite, lançamento do canal Funk na Veia 85. E agora tem muito mais músicas com o DJ Júnior Fama pra você aqui na live Shawk Mali, a live das grandes novidades. Daqui a pouco eu volto. She did it deliberately. Why? Go back. What we gonna do right here? This is go back. You need to do it.
electricity, girl, from all this power you might overload.
feira de Acari. Ele disse que na feira, pelo preço de um buchão, eu comprava geladeira, as panelas e o fogão. Tudo isso tu encontra numa rua logo ali. É molinho de achar ela na feira de Acari. Cuidado, eu cortarado. Socorro. Cuidado, eu cortarado. Socorro.
chegando, o seu fogo vai baixando. Todo mundo tá estranhando como ele tá andando. Na munheca uma bolsa e na outra uma sacola. Ninguém nunca esperava, mas de ti ele é boiola. Oh,
party people in the house. Você sabia? Não acredito. Rapaz, é mesmo? Oi, não sabia, não. Não acredito. Conversa-me. É não. Não acredito. Você sabia? Não acredito. Rapaz, é mesmo? Oi, não sabia. Essa é a sua live Shawk Mali, que acontece sempre aos finais da tarde de domingo. Pra você que tá entrando agora no Facebook, no canal DJ Shawk Fortaleza, muito obrigado pela sua parceria, pela sua companhia, por estar aqui com a gente, curtindo muito o som das antigas. Com a gente aqui hoje, dando o A da Graça, fazendo as mixagens ao vivo, porque aqui é assim, é tudo mixado ao vivo. Nosso parceirinho DJ Júnior Fama, DJ produtor, e daqui a pouco a gente vai falar sobre esse lance de produção do DJ Júnior Fama. Pra você que tá afim de consertar o seu computador, tá procurando um camarada que dê manutenção corretiva, manutenção preventiva, Clay Soluções Informática é o nome da fera. Você que tem empresa, computadores na sua empresa, na sua loja, no seu comércio, em casa, notebook, tablet, rede de computação em geral, de baixo e alto complexo, Clay Soluções Informática é o nome que eu indico para você. Você vai ligar 85 988 256908, repetindo, 988 256908, é o nome de Clay Soluções Informática. O período da pandemia tá acabando, a coisa tá começando a melhorar pros DJs, pra quem trabalha com evento, com festa, você que trabalha com buffet, faz festa, trabalha com produção de eventos, vai precisar de segurança especializada. CS Segurança é o nome da fera. CS Segurança tem especialidade em fazer segurança em eventos, buffet, grandes festas. Se vocês têm um terreno, quer botar um vigilante lá, evento de qualquer complexidade, evento de qualquer porte, pequeno, médio e grande porte, CS Segurança. Você vai ligar para 85 988 68 4818, 988 68 4818, CS Segurança. Falo também de Edumac. Edumac, pra você que tá com a sua máquina de lavar com problema, deu prego, chamou um cara, o cara olhou, não sei o que, meu amigo, não quebra a cabeça, a sua máquina já tá quebrada. Faz o seguinte, contrate já o serviço de Edumac, conserto e manutenção de máquina de lavar. O cara se garante na Electrolux, na Consul, na Brastemp, qualquer marca. Você vai ligar o seguinte, ó, 99, deixa eu pegar aqui, 91660131, vou repetir, 91660131 ou 9189-3311, é do Mac pra consertar sua máquina de lavar. DJ Júnior Fama, deixa eu falar uma coisa pra você. É bom saber que no Ceará tem grandes DJs e que também tem grandes produtores musicais. Galera esquece, eu vejo muito falar esse DJ, Facebook, as redes sociais, se fala muito de DJ, bacana, boa, show de bola, cada um tem seu espaço. Mas não devemos esquecer daquela galera que rala por trás das câmeras pra fazer a música acontecer, pra modificar a música, fazer versões. E uma coisa que eu sempre toquei nesse assunto, desde quando eu fazia programa lá no outro projeto, já falava das produções dos nossos DJs cearense. Inclusive, eu tenho um projeto, a gente tem um projeto,
ideia de, em breve, já fazer um quadro diferente, um quadro diferenciado só com produtores. E pra isso a gente já tá abrindo aqui, de antemão, já pegando esse link com o nosso DJ Júnior Fama, que é DJ e produtor musical. Quando foi que despertou em ti? Quando foi que deu essa vontade, sentiu a necessidade ou a oportunidade de produzir música? Me fala um pouco sobre isso aí. É, a primeira vez que eu quis produzir, a primeira vez que eu me interessei em produzir foi, na verdade, quando eu vi o meu parceiro DJ Serginho, foi o primeiro. DJ Serginho, grande abraço. É o Midas do funk aqui do estado do Ceará. E, né, que eu vi ele fazendo as produções e tudo e tal, aí eu comecei a me interessar por fazer as produções musicais também. Mas a minha inspiração mesmo, como DJ produtor, produção, né, no caso, produtor musical, né, eu aprendi muito com esse cara, chama-se DJ Cambota. Cambota é um cara que é um cara, além de ser um ótimo DJ, todo mundo conhece, todo mundo sabe disso, e também é um ótimo produtor musical também, né, um cara que tem um ouvido muito aguçado, é um cara que tem uma experiência enorme com a questão de produção musical, tanto o funk atual, o funk antigo, né, e foi a minha inspiração, não só a minha inspiração, como a de muitos aqui no estado do Ceará, chama-se DJ Cambota, né, por isso. Boa, fala de, o Júnior falou do DJ Cambota e é sempre bom a gente exaltar o nome desses caras, que são as pessoas que vieram lá de trás, lá do começo, e falar do DJ Cambota é falar de humildade. Eu vou falar uma coisa pra ti, o Júnior Foma tá aqui, o Mali também, a galera que conhece o Cambota, admira não o potencial do cara, o nome do cara, a capacidade de produzir, de tocar, de criar, como também a humildade. A humildade do Cambota é impressionante. Cara, muito gente boa. Cambota, a gente chama no grupo lá de perna torta. Cambota, forte abração pra você. Tamo junto, beleza? DJ, sobre essa foto aqui. O que você fala dessa foto aí? O que representa essa foto pra você? Me fala um pouco desse esquema, dessa festa aí. O que significou pra você? Quando eu falo dessa foto aqui pra alguém, dessa dita foto aqui, o pessoal fala, foi só um encontro de DJs. Cara, mas aí é o encontro da old school do estado do Ceará, certo? Aqui, é o encontro da old school do estado do Ceará. Tinha muito nome bom nesse dia, sabe? Eu posso citar nomes aqui dos DJs? Júlio Beis, Roger, Cleitinho, Mils Ferraz também tocou, não foi, Jay? Fernando Pimentel, abraço, tu arrebentou nesse dia também. Camelo, eu fui o último DJ a tocar nesse dia, mas eu botei a chapa pra esquentar, graças a Deus, foi um trabalho bem feito. E essa foto aqui significa muito pra mim, porque eu tava no meio dos melhores, cara. No meio dos bons mesmo. Nesse dia tava os bons. Eu posso abrir a boca e falar, eu tava no meio dos bons, dos ótimos. Tá entendendo? E foi pra mim, foi uma honra tocar com esses caras. O Evandro também, gente boa. Evandro da UGBF, grande abraço. Galera da UGBF, grande abraço pra vocês. E foi uma coisa assim, maravilhosa tocar junto com esses caras. Porque tocar junto com eles é como se fosse como se eu fosse um menino, uma criança no meio de tanta gente experiente. Então por isso que essa foto pra mim foi tão especial. Boa, boa, bacana reconhecer isso, bacana ter a humildade de reconhecer o valor das pessoas, a importância das pessoas na vida da gente, as pessoas que passam pela vida da gente, e realmente tem muitos DJs bons que faz a diferença, tem uma importância na vida da gente. Deixa eu falar uma coisa pra você. A gente falou do seu esquema de produção, mas eu esqueci de pedir a você pra separar uma musiquinha. Então se vira nos 30, eu vou falar só agora da Dizal, Contemplações e Consórcio, e aí você já procura a música aí. Deixa eu falar pra você sobre sonho. Você que tem vontade de realizar sonho da casa própria, do carro novo, da moto própria, não passe seu sonho adiante. Quando eu falo que não passe seu sonho adiante, é porque acontece muito com muita gente. O cara tem vontade de possuir um carro ou uma moto e entra no financiamento arriscado, que vai pagar um carro, vai pagar três carros, só vai receber um, vai pagar juros abusivos. Acontece que muitas vezes o cara não consegue pagar porque se sufoca de dívida.
pra comprar um carro ou uma moto. Aí o que que acontece? O cara vai dizer, olha, tô passando meu sonho adiante, tô passando o carro adiante, quem quiser continuar a pagar as parcelas do financiamento. Meu amigo, não passe por essa situação. O sonho é seu, você não deve passar adiante. Cada um que fica com o seu sonho. O sonho é seu. Quando você quiser realizar o sonho de ter uma casa própria, um carro novo ou uma moto nova, pra trabalhar, pra passeio, pro seu comércio, pra sua loja, o negócio é Dizal Contemplações e Consórcios. Nosso vendedor Cícero, vendedor autorizado da Dizal Contemplações e Consórcios. A Dizal Contemplações e Consórcios realiza sonho todos os dias no Brasil inteiro das pessoas que querem realizar o seu sonho da casa própria, do carro, da moto. De uma forma simples, pagando barato, pagando de forma justa. Você vai comprar um carro, vai pagar só um carro. Detalhe, você vai pagar aos poucos, porque a gente também não consegue juntar dinheiro, eu não consigo juntar dinheiro. A Dizal te propicia isso, realizar o teu sonho pagando pouco, e logo no segundo mês você já pode estar de posse do seu sonho, da sua casa, do seu carro, da sua moto. Portanto, a dica é Dizal Consórcio, Contemplações e Consórcio. 9964-1492. 9964-1492. Dizal Consórcio. Cícero, tá esperando por você. Liga pra ele, perturba ele agora. Cícero, quero realizar meu sonho, acorda, me ajuda. Me ajuda a realizar meu sonho, eu tenho certeza que você não vai sair de lá batendo. Beleza? DJ, tá no ponto a música aí? Vamos tocar. É, só que eu te pedi aqui permissão de mandar um abraço aqui pra galera do Juntos e Misturado, hashtag Juntos e Misturado, certo? E também mandar um abraço pra galera da equipe Façom, do Fabinho, certo? Helenilce, o Chop Chop, a galera lá do Façom também, e a galera do Juntos e Misturado, valeu? Boa, boa. Abração, galera. Abração. Obrigadão pela audiência. Obrigação pela participação. Agora, DJ Júnior Fama vai tocar aqui uma ou duas. Fica à vontade para tocar uma ou duas produções dele próprio. Cuida! Essa produção aqui eu toquei quase agora, mas para quem não sabe, essa produção aqui da Rockwell e a Dreams. É uma música muito especial, muito massa, muito show, muito boa. E eu vou oferecer essa música aqui pra ela, né? A digníssima, né, irmão? Silvinha Santos. Valeu, beijo, cheiro. Believe.
Okay, party people in the house.
not a five for my money. So when the weekend comes, I go get live with the honey. Rolling down the street, I saw this girl and she was pumping. I winked my eyes, she got into the ride, went to her club, it was jumping. Introduced myself to Lo, she said, you're a liar. I said, I got it going on, baby doll, and I'm on fire. Took her to the hotel, she said, you're the king. I said, be my queen, if you know what I mean, and let's do the wild thing. Wow.
love you a lot. Boom, I got your boyfriend. I got your man. Boom, I got your boyfriend. I got your man. Boom, I got your boyfriend. I got your man. Boom, I got your boyfriend. I got your man. Girl, you know I love you. Girl, you know I love you. Yeah. To record, let's begin. Party on, party people, let me hear some noise. DC's in the house, jump, jump, rejoices. There's a party over here, a party over there. Wave your hands in the air, shake the dairy, yeah. These three words mean you're getting busy. Whoop, that is Hitman. You folks what it's all about. Now it's time for to get on the mic and make this mother party hot. I'm taking it back to the old school, cause I'm an old fool who's so cool. If you wanna get down, I'ma show you the way. Boom, there it is. Let me hear you say, boom, there it is. Come on, y'all. Boom. Drinking, bent and bent as a puff on deck. Rock the mic, uh-oh, I crave skin rip. Find a honey dip to dip it in. Slam dunk it, stick it, flip it and ride. That B-double-O-T-Y, oh my. Ooh, that's it, come on, come on. Whoop, there it is, I'm done. Whoop. Três, oito. Dez, oito. O que você quer ser quando crescer? Engenheiro robótico. Policial, que não é meu pai. É, um jogador de futebol. Bombeiro. Jogador de futebol. Cirurgião. Por quê? Porque, não sei. Eu gosto de ficar muito brincando de futebol. Porque quando eu crescer eu quero trabalhar com papai. Eu acho legal quando eles apagam fogo. Porque salva a vida de pessoas. Porque eu gosto de inventar as coisas. Agora, eu vou te apresentar a Raquel. Ela sai do nada. O que você acha bonito nela? O vestido. O cabelo. A cor dos olhos. O sapato. Mas... o rosto. Faz um carinho nela. Agora, dá um tapa na Raquel. Tapa? Um tapa forte. Um tapa. Não. Não? Não. E por que não? Porque não pode. Quem bate mulher corrompe. Eu acho isso feio. Não sei ficar batendo mulher. Não presta. Não, nenhuma garota merece. Porque eu não gosto de bater nos outros. Essa é a sua live Shawk Mali, que acontece sempre nos finais da tarde pra noite de domingo, pra você finalizar a sua semana e ao mesmo tempo começar com a animação e o astral lá em cima.
rolando muito flashback, muito funk das antigas, muita coisa boa. Por aqui, DJ Júnior Fama, nosso convidado especial de hoje. E daqui a pouquinho tem DJ Mali, daqui a pouco, tocando música pra você. Pra você que tá ligado no canal DJ Chalk Fortaleza, não esquece de se inscrever. Se inscreve aí, ó. Taca o dedo em se inscrever e depois taca o dedo no sininho. Aplica o sininho aí e toda vez que a gente fizer live, toda vez que a gente postar alguma novidade no canal, você recebe a notificação, beleza? Pra você que tá curtindo a gente, esse é um patrocínio da Dizal, Contemplações e Consórcios, Clínica Sem Dor, Dr. Kleber, fazendo bem sem olhar a quem, Clay Soluções Informática e CS Segurança. Você tá curtindo? Tá gostando? Compartilha pra galera, dá a tua compartilhada de hoje. Aperta aí, ó, compartilha, manda pros teus grupos de WhatsApp, pro teu Facebook, pro teu Instagram, pra tua galera do trabalho e tua família, dá essa força, fortalece. Pra semana tem coisa boa, tem novidade no canal DJ Chalk Fortaleza, não esquece de dar uma passada, dar uma olhada nos vídeos aí. E aqui na nossa live, como você percebeu, já percebeu aliás, toda live a gente traz alguma novidade, alguma coisa pra complementar, pra que não fique aquela mesma, aquela coisa do mesmo jeito, sempre a mesma coisa. A cada live a gente tá trazendo alguma coisa diferente. E hoje, a partir de hoje, a gente vai estar com a campanha de utilidade pública, sempre trazendo vídeos que abordam temas polêmicos, mas que é bem relevante pra sociedade brasileira, né, pra população brasileira. A gente vai falar aqui sobre doação de sangue, vai falar sobre contra a violência de menores, a violência contra a mulher, a violência doméstica, doação de a questão do Covid. Então assim, a gente sempre vai estar tendo aqui vídeos de campanhas publicitárias pra você ficar por dentro. E mais, a partir de hoje a gente lançou o bloco, o quadro Você Sabia, né? Você Sabia é uma expressão que é muito usada por quem quer informar. Inclusive, essa expressão Você Sabia é muito usada em programas de TV, em programas de rádio, programas do YouTube. E a gente trouxe pra gente aqui a questão, o questionamento Você Sabia. E aí essa questão de Você Sabia, a gente vai estar sempre mostrando pra você vídeos curtos falando sobre curiosidades do flashback. Claro, temos que trazer pra nossa realidade, adaptar pra nossa realidade. Então vamos falar de música antiga, de situações, de cantores, de bandas, de estilos musicais, curiosidades, coisas que você talvez não saiba. A gente vai estar sempre trazendo aqui no quadro Você Sabia, beleza? Deixa eu falar pra você sobre a Clínica Sem Dor do Dr. Kleber lá na Caucaia. Falando em Clínica do Dr. Kleber, o que é que acontece? As pessoas, quando tem um ente querido doente em casa, né? Um pai, uma mãe, um filho, você mesmo, alguém da família, alguém que você ama, você quer tratar realmente para que a pessoa fique boa, porque é importante para você. Então, você não vai colocar essa pessoa que tá doente, que tá com esse problema, que tá com alguma patologia, que tá com alguma situação de saúde crítica, vai colocar nas mãos de qualquer um. Então, é o que eu indico, se você quer fazer fisioterapia ou pilates, ou tem alguém na tua família, alguém próximo de você que precisa fazer fisioterapia ou pilates, leve na pessoa capacitada, profissional, com a equipe super preparada e com equipamentos de ponta. É a Clínica Sem Dor do Dr. Kleber, que fica lá na rua Araré, número 1739, no Parque Pautira, na Caucaia. Clínica Sem Dor, rua Araré, 1939, Parque Pautira, Caucaia. Clínica Sem Dor e Dr. Kleber, fazendo bem sem olhar a quem. Dando uma força aqui, Dr. Kleber, grande abraço, tamo junto. Grande abraço aí pro Dr. Kleber, o Cícero da Dizal Contemplações e Consórcio, o Paulo Carneiro da CS Segurança e o Clay Soluções Informática. Forte abraço. Agora tem DJ Mali Piratas pra galera. É assim, DJ? Cuida!
get up and maybe get up in my chair, put my hands behind my head, and then I stare deep into space. But I ain't gone, I'm all here, so have no fear as you sing along. Time is pressed, but I ain't stressful. 3 o'clock on the dot, I feel restful. Pop the fat tape in tip-top shape, open the drape, cause I'm successful. Now I start to move as I ponder, the heart goes fonder, and there I wander closer to something that we call love. It's my girl I'm thinking of. Hand on the dial, into the shower, wash up as I squash up some more hours. 5:30, I'm feeling rather live. I think I've been raptized because my girl lies patiently waiting, never underestimating. Love's a game, then I'll be checkmating. Way up front, got to be frank. Love has a price and she runs the bank. Ready and willing, not got a lump. No need to be boost, no need to be pump. I take all my cash, I stick up my stash, I take out my girl breaker like a hot rash. She do the same and do it every day, so listen to the words I say, she's my one and only, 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 only. Now I'm all alone, sitting in my room in the corner, staring at the wall and I'm wishing up a boner. Wishing but I'm fishing in the hip of gold. Cocaine got my brain and I'm sweating cause I'm ice cold. Hold on for a minute, what's that sound? Raised up to my feet, paranoid, looking all around. Up and down on the ground, it's in reality. Damn, I always feel like somebody's watching me. Now let me find another plan, looking for a plot. Looking for the man with the jacket, bitch got shot. Lay it down with it, don't make me done. Cocaine on my brain and I gotta give me some. I'm so strong, I hold it now, I don't know what to do. Should take my life away, if I don't want it for me too. I'm so strong, I want to how my life's gone astray. So I lay me down to sleep.
ring in my ear. Stimulate my senses, girl, when you are near. And with your positive emotion, love right. Making and done. That's no need to buzz it. It's like a girl and a boy. These feelings I keep, I often wonder why. So I thought I might discuss this girl, just you and I. Now what you wearing, I don't care. How you dress up before. The reason that I like the girl is for what you are. If I say to think about it, you rule my world. So try to understand. Do Ricardo, lá no bar do Deni também, entendeu? Lá no bar do Gil não pode ir, um abraço pro Pedro Mindo da UGBF, um abraço e até mais, até a próxima live. Abração Gil, lá do bar do Gil, e toda a galera da Calcaia, da Jurema, que sempre prestigia a gente, que sempre tá curtindo a gente nas nossas lives, nas festas onde a gente toca. Tamo junto, obrigado pela parceria. É ao vivo, pois é, tem... Deixa eu falar uma coisa. Ah, lembrei agora. É que agora eu tava falando. Fiquem todos com Deus. Tenham uma semana abençoada e produtiva. Vou encerrar com essa aqui. Like a double mind double on a heavenly level. Bang the bass, turn up the double. Black on my day and night all the time. 7, 14, 5, the line. Maniac, radiac,
Thank you.